Beleza? Olha só. Amigo, o senhor já viu falar na campanha de doação de órgãos? Preste atenção nessa pegadinha. Mas o senhor doaria órgãos? Sensacional. Sensacional. Doaria sim, por quê? Doaria? Ah, muito importante. O senhor sabe que com isso a gente pode salvar muitas vidas, né? O que, que o senhor doaria então, seu Sérgio? Testículo, então? Hã? Testículo. Testículo? É. Doar testículo? Isso. Tá bom, vai, seu Sérgio, vou pôr o testículo aqui. Doar o testículo? Não, mas deixa eu explicar pro senhor. Vi, o importante, que mais doar o testículo doação, eu nunca são as vi. As córneas, que é as vistas, né? Coração, rim, essas coisas assim. Coração, então. Coração. Opa! Coração. Até que enfim entramos num acordo aí, né, seu Sérgio? O senhor dá uma assinadinha aqui pra mim? A sua assinatura é só pra dizer que eu fiz a pesquisa com o senhor na entrevista. Pra eu levar pro meu chefe. Não, é só pra provar que eu falei com o senhor. Olha só, aí, o cara assinou. Beleza. Só um minutinho. Ô, doutor Brandão, por favor. Doutor Brandão. Quem é o doutor Brandão? Doutor, esse aqui é o Sérgio. Como vai, Sérgio? Acabei de fazer uma entrevista com ele aqui. Claro. Ele acabou de doar pra gente o coração, os rins e os testículos. Maravilha, Sérgio. Ficou muito feliz com a sua doação. Certo? Então nós vamos levar, o senhor pode levar pro hospital e tirar tudo dele. Tá liberado. Sério, o que foi? Vai doar os testículos e o coração. Não, aqui, seu Sérgio, aqui, ó. O senhor que isso? Vai tirar agora do senhor. Vai tirar, tô vivo mesmo, vai tirar. Ai, que sacanagem com o cara, bicho. Dá uma injeção nele aí. Olha, o cara tá apavorado, velho. Peraí, deixa eu pegar. Ele disse... Vou dar uma injeção se eu tivesse que salvar alguém. Alguém tá no hospital, no leito do hospital. Isso, e precisasse de alguma parte do seu corpo. Catia, o que, que a senhora doaria pra Catia, ela? Catia. Se fosse o figo, dá o figo. Como é que é? Se fosse o figo, dá. Fala mais alto que eu não ouço bem, eu tô com o aparelho, ó. Se fosse o figo, dá o figo. O figo? O figo? É. Figo? O figo. Comer? Figo. Ela quer dizer fígado. Ah, o figo. Sim. Mas que figo? A fruta que a senhora tem em casa, vai dar o figo, levar pra pessoa no hospital? Aqui. Da onde que é? Onde que é seu filho? Puta sacanagem. Ah, seu filho é aqui? É. Ah. Tudo bem. O que mais que a senhora doaria? É. Que mais? O que a senhora quiser, a senhora que manda. O rim. O rim, o rim é bom. O rim é bom. Rim. Sacanagem. O que mais? Mulher da. Pulmão. Pulmão? Pulmão, é. A senhora doaria o pulmão? Doaria. Fala mais uma coisa aí, dona Georgina. Vê no seu corpo, dá uma olhada pra senhora aí. Dá uma olhada, olha pra senhora, olha. Olha. Da ursa também. É? Ursa também pode ser? O quê? Ursa nos trampos pode ser? Ah, doar uma úlcera? É. A senhora quer doar uma ursa? É. A senhora tem o bichinho em casa, a ursa, a mulher do urso? O que que é? Tem? Ai, ai, só doaria uma úlcera? Ai, ai, que maravilha, vai doar uma úlcera pra pessoa. Ai, a pessoa vai adorar, viu? A pessoa vai adorar que pegar uma úlcera. Ai. Dona Georgina, a senhora dá pra assinar aqui pra mim, por favor? Só assinar aqui. Georgina do quê? Ai, muito bom, bicho. Hã? Ai. Georgina Domingo Carmo. Domingo Carmo? Cuidado, dona Jorge. Mas a senhora tá no Gio ainda, que tá demorando. Dois malucos, dona Jorge. Tá tremendo. Tá tremendo? Mas eu espero. Ai, ai. Um minutinho. Ô, doutor Brandão, por favor. Pois não, pois não. Dona Georgina, uma pessoa maravilhosa, bem, pessoa bacana, aí... Ei, dona Georgina, você não sabe o que ele espera. Enfermeiro. Nosso enfermeiro, aí. Cumprimenta também o enfermeiro. Eu, a senhora não beijou, Beijo nosso um beijinho pra chefe. Mim também. Um beijinho pra mim também. Beijinho. Vem cá. Ô, dá bom pra tocar, pra aí. Aqui. Aí, querida. Agora avisa o que aconteceu. Vai doar, ela vai doar o figo. Que ótimo. O figo, o rim, nossa. O pulmão e vai doar uma úlcera também, uma úlcera. Fico muito contente. Tá doando uma úlcera pra gente também. Que maravilha, fico muito contente. Pode levar ela pro hospital, pode arrancar tudo dela aí. E agora? Isso. Não, é pra já. Já vou dar um Jorginho. Pera aí. A senhora acabou de falar que dá pro seu figo. A senhora acabou de falar. Mas por quê? Calma, dona Georgina. Calma, dona Georgina. Ai, ai, calma, pera aí. Ai, ai, sensacional. Calma. Dona Georgina, dona Georgina. Calma. Você doaria algum órgão seu pra outra pessoa, pra salvar a vida de outra pessoa? Ah, depois de morto, sim, meu. Doaria? Doaria. Tá legal, né, meu? Depois de morto, você vai ver o que fizesse isso aí, como é, quantas vidas a gente iria salvar? É, né? Era bom, né? Que a doação de órgãos é uma coisa super importante e o pessoal não leva a sério isso, né? É, né? Pior que era. Vamos lá, então. Seu nome como é que é? É, Mauro. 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 Por aqui. Mauro. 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 Ô, Mauro, então vamos lá. Primeiro, o que, que você doaria, então, Mauro? Você falou rim, né? É, o rim, rim dá pra doar o rim. Rim. Qual outra parte do corpo, assim? Ah, é, tem o dente também, né? Se precisar. O tem o quê? O dente. Dente? É. O órgão, o dente! Dois. Como? Dois o quê? Eu tenho um aqui e um outro. O órgão, o dente. Eu não tô entendendo. Tá, o que, que você vai fazer? É, vai dar pro Macalé. Deixa eu ver. O que, que é? Deixa eu ver. Fazer. Hã? O que, que
aí. Que isso? Que é isso? A dentadura. Não, nada a ver, pô. Que barulho é isso, pô? Isso aí não pode doar, bicho. Isso aí não. É que o único que eu posso doar também é só o dente. Não, não, mas não, dente não, pô. Esses caras só tem maluco na rua, bicho. Cortar aí. Cortar um dedo? É. É, o transplante, né? Fazer um transplante. Qual dedo seria? Deixa eu ver, qual dedo seria? Qual dedo? Ó, o que eu não uso muito é esse aqui, né? Bota pra mim, bota assim, eu quero ver. Mano, não, põe ele pra cima assim, Rio. Que eu tenho que ver. Até pra o nosso tá, ator não aguentou e riu. Vamos ver, vamos ver. Ai, ai. Esse aqui você não usa muito? Não, esse aqui não. Deixa eu ver. Deixa eu ver, vira pra cá. Esse você não usa muito? Não. É, essa do pé tá mão, sensacional. Tá? Ninguém tá vendo isso, boa. Sensacional. Dois dedos. Prontinho. Ô, Mauro, você assina aqui pra mim agora? Pra confirmar a pesquisa que eu fiz com você? Bom? Ah, muito bom, hoje o programa está muito bom, parabéns, muito bom, muito engraçado. Ótimo, beleza. Muito engraçado. Ô, doutor Brandão, por gentileza, enfermeiro. Vai lá, doutor. Esse aqui é o nosso doutor, nosso chefe aqui, ó. Doutor, esse aqui é o Mauro. Como vai, Mauro? Ele acabou de participar da pesquisa e pra nossa alegria, sabe o que, que ele vai doar? Vai doar um rim, um fígado e dois dedos dele pra mim. Que coragem, tem dente também, se eu precisar de dente, ele tem também. Ótimo, excelente. Tá bom? Ótimo, então ele já vai levar você pro hospital pra arrancar tudo vai de você. Vai ser mais um. Vamos, pode. Calma aí. Não, assim depois de morto, agora não. Só depois de morto, não. Você vivo que nós vamos arrancar. Sem vida. Ah, não, então, não, agora não, arrancar teu filho. É agora, bicho. Com certeza. Não, você assinou, meu. Não. Vai doar agora. Pode levar, doutor. Pode levar. Ah, isso, vai. Que sacanagem. Que sacanagem. Seu nome é? É Roberto Rodrigues. Roberto Rodrigues. Isso, gente boa. Roberto. Tem apelido? É, seu Madruga. Hã? Madruga? Seu... Não, mais parece um. Mesmo. Mais um, essa hora não aguento. Mesmo. Muito essa prazer, seu barriga. É duplo, hein, meu? Hoje eu não vou pagar aluguel. Aê, meu. Seu Madruga. Bom, ô Madruga, então o negócio é o seguinte, ó. Eu tô fazendo uma pesquisa sobre doação de órgãos. Deus, sabe o que é isso ou não? Não. Não sabe? Não sei. Doação de órgão é o seguinte: você teria que dar alguma coisa sua pra um outro cara, assim. Rapaz, eu não posso dar nada. Por quê? Por quê? É, eu vou dar o quê, caramba? Oh, dá alguma. Você tem que dar pra uma outra pessoa, assim. Não, dar eu não posso, eu posso doar. Doar meu coração. Olha aí, Madruga. Pô, coração, parabéns, meu. Cara, você doar não, bom, hein? Mas dá aí, pegar esse coração vai ser muito tá feliz, certo, hein? Mano. Tranquilamente. Tá certo. Coração. Coração. Que mais, Madruga? Acho que depois. Ele não pode dar, ele só pode doar. O fígado não tem que eu tomar umas cachaças, mas dou um rim. O rim. Fígado não dá? Acho que não vende mais, só essa deve ter a capa. Essa pegadinha tá sensacional. Só a capa. Só a capa. Sensacional. Assina aqui, assina Roberto aqui pra mim, seu nome inteiro aqui, tá Cê bom? Vai ver... Roberto, né? Isso. Você vai ver quando ele disser. Eu falei Roberto. Que vai ser agora que você vai ter que doar teu rim, malandro. Tô. Tô. Roberto. Isso. Falou então, espera só um pouquinho, tá, por favor? Ô, doutor, por favor. Ô. Doutor, esse é o nosso doutor. Eu vou conversar com meus amigos. Não, já vai, espera um pouquinho, vem cá, ó. Ô, doutor, esse aqui é o Roberto. Tudo bem, senhor Roberto? Tudo bem, você? Ele vai fazer doação aí, vem cá, Roberto, fica aqui pra eu falar pro doutor. Fica aqui do meu ladinho aqui, fica aqui. Tá apavorado, Roberto. Doutor, ele é enfermeiro. Roberto, doutor, ele vai doar o coração, o rim e o saco. Ótimo, Roberto. Então vamos cortar o saco dele fora aí pra... Vamos levar. Manda ver, doutor, mete o facão.